Um crime macabro, um assassino frio e calculista. O jornalismo da TV Atalaia mostrou ontem com exclusividade a prisão do acusado de matar a ex-mulher e de comer o coração dela. O assassinato aconteceu há um ano em Alagoas. Hoje, o suspeito que está preso na delegacia de Carmópolis conversou com nossa equipe de reportagem. Contou todos os detalhes do homicídio, que parece um roteiro de filme de terror. José Jorge da Silva, 26 anos, um comparsa e um menor de idade, fretaram o táxi no mercado central com destino ao município de Carmópolis, a 47 quilômetros de Aracaju. No meio do caminho, os três renderam o taxista e o colocaram no porta-malas do veículo. O de menor pegou o coroa, pegou no braço-coroa e botou ele dentro do, da mala do carro. Aí ele chegou, pegou o volante. rapaz, você, você sabe dirigir esse carro? Você nunca pegou no volante. Aí ele não contou história, ligou o carro e apertou no acelerador. Dentro da cidade, o menor que estava no volante perdeu o controle e o carro foi parar numa ribanceira. Após o acidente, os três foram presos em flagrante. Após a prisão de José Jorge, a polícia descobriu que ele é procurado pela justiça de Alagoas. Cumpriu pena de oito meses por homicídio e fugiu do presídio. Ele confessa que há um ano matou a ex-companheira e comeu o coração dela com cachaça. Aconteceu através de, um, de, de uma traição, né? Que eu não me conformei com a traição que ela fez. Ela vinha com a mão nos meus ombros, aí tirou a mão dos meus ombros e se aproximou do, do negão. Aí disse, negão, dê um beijo primeiro na boca do negão e negão, bota ele pra sair que eu fico com você. O negão se levantou, com uma tora de pau e uma faca de serra na mão. Eu vim pra casa lá no portal do colégio, pra casa da minha irmã eu passei uns dois dias e voltei novamente. Procurei eles dois. Ele não estava mais mas ela mais. Estava ela sozinha, mas outra rapaziada bebendo. eu chamei ela para tomar um de pito comigo, derrubei ela no chão, meti a faca, não ela só disse assim, ô oh, já faço isso não. Mas por que você não, não pensou antes de não acontecer isso? Aí eu meti a faca nela, abri a barriga dela e saí, abrindo, tirando tripa, rins, pulmões, até implantar o coração dela. Deixei ela lá derrubei as roupas que estavam tava cheias de plástico, botei o coração dela e saí caminhando. Botou numa bolsa? Foi uma de plástico. Aí foi para onde? Fui para palmeira dos Índios. Cheguei lá, mandei um colega meu assar, torrado no óleo, a gente comprou um litro de pitu, mas ele não comeu não, meu foi só eu. O corpo de Patrícia Vicente da Silva foi encontrado na rodovia L220 no município de Arapiraca, no dia 21 de setembro do ano passado. José Jorge foi preso no mês seguinte na cidade de Caraíbas, a 23 quilômetros de Arapiraca, e confessou o crime. A verdadeira identidade do homem canibal somente foi descoberta uma semana após a prisão, porque após o assalto ao taxista, ele disse que se chamava Josival. Ele fez isso exatamente para esconder os antecedentes criminais dele, para que nós não descobríssemos a, a fuga dele do presídio lá de, de Arapiraca e o crime por qual ele respondia lá naquela cidade.